Então, retornando ao item 5. O 5. Eu achei que o 5 já tinha ido. Ele ficou suspenso. Ficou pendente a deliberação, mas a assessoria está aí, está atenta, já corrigiu o voto. Estou decepcionado, processo, já tinha contado ele como resolvido. Tá, o processo 48.500.53.65.2011.87, que é o resultado da primeira revisão tarifária periódica da Cooperativa de Eletrificação e Desenvolvimento da região de São José do Rio Preto. Diretor relator, doutor André Peptoni. Então, senhores diretores, ficou só proclamar o dispositivo, né, correto, que já foi ajustado. Então, a partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.00.53.65.2011.87, voto pela emissão de resolução homologatória com a minuta anexa, a fim de homologar o índice de reposicionamento tarifário, e aí o valor correto, de menos 19,84%, que inclui os componentes financeiros da Cooperativa de Edificação e Desenvolvimento da região de São José do Rio Preto, a SERP, o valor de referência de perdas de 8,38% e o fator X de 3,15%. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que o editor decidiu pela a homologação do processo tarifário da cooperativa com índice de 19,84% negativo, que inclui os componentes financeiros da Cooperativa, então, de Eletrificação e Desenvolvimento da região São José do Rio Preto. Também definir o valor das perdas regulatórias em 8,38% e o componente X em 3,15%. Próximo item.